Quando se trata de placas com selo ROG, sabemos que são produtos com características gamer e preparadas para overclock. A Maximus 6 Extreme leva essas características ao extremo para a plataforma Intel Socket LGA 1150. Como sempre, a placa segue o padrão de cores preto e vermelho da linha ROG. O acabamento e os componentes estão aliados a uma série de tecnologias. Além de vários diferenciais exclusivos da ASUS, esse modelo vem com adaptador wireless e Bluetooth e vários acessórios como conectores para múltiplas placas de vídeo. Entre esses acessórios, destacamos o OC Panel, que permite ao usuário monitorar e controlar os ajustes de overclock da placa em tempo real, em uma tela de 2.6 polegadas. Se você pretende comprar um produto topo de linha com características gamer e projeto voltado para overclock, a Maximus 6 Extreme é uma boa opção.